Olá pessoal, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo desse canal. Nesse dia que eu trago pra vocês aqui como vocês podem estar minerando a Safe, na verdade não minerando, mas sim comprando, né? Acho que não tem como minerar a Safe Moon aqui. Então eu vou estar ensinando pra vocês aí como vocês podem estar comprando a moeda aí que pode ser um grande investimento aí para o futuro. Eu mesmo já estou pensando em comprar ela, só tá faltando dinheiro mesmo. Mas já vou criar minha conta aqui na Safe Moon. Nossa, olha só, essa é a hora perfeita para comprar, olha só para isso. A moeda tá praticamente lá embaixo, velho. Vocês podem ver que ela já chegou, acho que a 1 dólar, 1 centavo de dólar, né? Não, nem chegou a 1 centavo de dólar ainda. Ou seja, a moeda totalmente nova, ó. Estreou aqui em 15 de março desse ano. E praticamente ela já dobrou o volume aqui. Dobrou não, né? Praticamente mais do que quadruplicou o volume aqui. Vocês podem ver aí, ela cresceu 200% em 24 horas, parece. Mas como vocês podem ver aqui o gráfico, ó, aumentou bastante aí no tempo todo que ela está disponível. Vocês podem ver aqui tem 4 zeros, ou seja, eu acho que nem dá para fazer uma conta aqui, vamos ver aqui. Ele manda direto para a Binance, mas lembrando aí que a Binance ela não tem a SafeMoon ainda, eu já tentei, né? Eu tenho conta na Binance, mas até agora não achei a SafeMoon para comprar. Mas quando vocês achar aqui, eu já compraria pela Binance pelo fato de eu já ter a conta, né? Mas tem outras moedas aqui para comprar, por exemplo, a SHIB, essa tal de SHIB aqui. Tem essa VET que tá valendo 10 centavos, eu preferia comprar essa aqui, SHIB, né, que pode crescer mais. Ainda mais que ela tá com 16% de queda, essa é a hora perfeita para comprar. Que outra moeda que nós temos aqui? O gráfico não tá mudando. Vamos ver aqui mais mercados aqui. Ué. Complicado, né, Binance? Ajuda nós também, né? Tem a SHIB de novo, né? Tem nenhuma aqui, né? Nenhuma aqui tá na hora de comprar. É só se você for day trade, né? Que aí você tem que ficar o dia todinho observando o gráfico. Ou então contratar um robô aí pra vocês. Eu prefiro comprar e deixar rendendo porque é bem mais fácil. A Cake também eu acho que tá valendo bem menos também. Tem essa ADA aqui também, parece que tá valendo pouco. Mas bora procurar aqui pela Safe. Ou seja, não tem aqui a SafeMoon ainda para comprar. Então bora lá pro site oficial da SafeMoon, que lá tem como a gente pode comprar a SafeMoon. Aqui já tem a SafeMoon, o site oficial. Vocês podem ver, ela tá valendo 0, 5, 0, ó. Agora aumentou mais ainda, agora compensa mais ainda comprar. Tem 5 zeros aqui. Então tá compensando mais ainda. Tem 2 milhões de mineradores, será? Holders? Não sei o que que é isso. É 406 milhões de moedas mineradas, ou 406 bilhões, né? Acho que é bilhões. E o rendimento líquido aí é de 148 mil dólares, aproximadamente. Ou 148 milhões, não sei aí, desculpem aí. Tô por fora, ou seja, ela estreou aí. Ela estreou em 2021, é praticamente nova. Então bora ver aqui por onde a gente pode estar comprando ela. Aqui ó, Buy Now. A gente pode estar comprando pelo site oficial da... A primeira Pancake. A gente pode estar comprando pelo site oficial da Pancake, que é a dona dessa Dogecoin também. Dogecoin não, né? Dessa moeda. Deixa eu ver aqui que moedas tem aqui pra gente fazer um cálculo. Vamos lá, um Bitcoin. É bem difícil de usar isso aqui, então bora ver outro site aqui. Pelo que eu me lembro, aqui também tem outros sites para comprar. Só que não tá aparecendo. Ah, mercados. Aqui, ó. Bitmart. Eu acho que o que eu vi foi esse Currency. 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 É Currency. Não, não é esse aqui não. Esses mercados aqui são bem difíceis de visualizar. Ainda mais que eu só quero comprar só. Eu não quero fazer day trade. Currency. Eu apertei errado, é? Bitmart, MXC, acho que estava para baixo.
Deixa eu ver. Hotbit. Aí ela tá valendo bem pouquinho agora, então uma hora perfeita para comprar a Dodge, a SafeMoon. Tô estranho já a moeda. Pelo visto é chinês. Tá lascado então ser chinês. Registrar-se. É, pelo visto tem esse Hotbit aqui. Bora ver o outro. E ó, acabei de errar, né? Esses mercados aqui. O ZBG. Tinha um site que era incrivelmente parecido aí com a Binance. Então eu quero achar esse site. Mais um site chinês, ó, como vocês podem ver. Tomem cuidado aí com os sites chineses, né? Porque eles estão boicotando aí moedas, né? Que é minerações de moedas. A Bruance, Gate.io, a Bitmart. Whitebit. Talvez seja esse também. Praticamente a mesma coisa. Hotbit. E esse aqui. Só que esse aqui tá em português. Então esse aqui pode ter no Brasil. É, servidor no Brasil. Vou preencher aqui as informações e já volto com vocês. Já pedi o código do Facebook. Ou do e-mail, né? Só preencher aqui e já volto com vocês. Hot e a Binance já tá me mandando coisa já. Bitcoin já está crescendo de novo aí, acabaram de me enviar também. Então agora estou na hora. Já criei o e-mail, é bem facinho mesmo, eu só precisei colocar o e-mail. Logo depois me enviaram um código aqui. Eu coloquei o código pelo e-mail. E a senha, eu coloquei uma senha relativamente fácil, que é a senha que eu uso aí todo dia. E é praticamente uma Binance, tem até o robozinho aqui que é para você colocar a imagem no lugar. Então já entrei. Parece, né? Aqui. Parece que eu já entrei aqui. É, parece que essa aqui tem bem mais moedas que a outra lá. SafeMoon. Ah, aparentemente já tem, ó. Só que é pelo celular já. Então, como vocês podem ver, já tem a Binance aqui. Bora ver aqui como é que ela tá no mercado. Então é bem facinho. Eu gostei mais desse aqui do que da Binance. É bem fácil de entrar mesmo. Claro que pode ter roubo aqui a SHIB também. Ou seja, acho que da Binance eu vou migrar pra cá então. Vamos ver SafeMoon. Polkadot também tem aqui. Aqui praticamente tem todas as moedas do mundo, como vocês podem estar vendo. Aqui ela mesmo, ó, tá valendo 0,000 e vai. E tem essa aqui também, ESC, tá valendo bastante zeros até. Tem essa Blast, SafeMoon, né, como eu disse. Essa aqui é a Safe Kairos, que tá... Essa aqui eu compraria, na verdade. Fazer o quê, né? Acho que até que eu vou mudar pra cá então, da próxima vez. Ou seja, se eu depositar pelo menos R$ 100 nessa, R$ 100 nessa, R$ 100 nessa... Em 5 anos aí eu posso ter bastante dinheiro aí, digamos assim. R$ 100 aí pode transformar em até R$ 5.000, no mínimo, né? No máximo aí pode explodir que nem a Bitcoin, que nem a Binance, né? Na verdade a BNB tá valendo US$ 600, isso é igual a valer US$ 600, 800, né? Aí no caso eu teria mais de R$ 10.000, mas
Uma questão aí, né? Comprem moedas desse rumo aqui, ó, que está valendo bem pouco mesmo. Será que eu tô vendo certo aqui? É isso mesmo, ó. Ah, esse aqui é o valor da moeda aqui, ó, preço. Ou seja, essas moedas aqui é praticamente nada, ó. Se eu comprar R$ 100 essas moedas aqui, praticamente que vale 0 centavos. Eu teria mais de 2.000 moedas. Aí espera ela chegar aí a 10 centavos de dólar, ou 1 centavo, 1 real, 1 dólar, né? Pronto, já tem 10 mil dólares, já era. Já venceu o mundo já praticamente. Ou seja, eu adorei muito essa daqui. Ainda mais que isso aqui eu acho que não vai acabar agora, né? Ainda vai continuar bastante tempo aí. Então é uma ótima dica aí para vocês. A Hotbit aqui, ela é bem fácil de usar mesmo e dá para comprar bastante moedas aqui que não tem na Binance. Ou seja, eu vou começar a colocar o dinheiro aqui, ó, fundo. Para depositar, bora ver se tem o Pix também, que o Pix é bem fácil. Ah, tá, mas primeiro eu tenho que instalar lá no celular para eu ter controle também. É igual a Binance mesmo. Então, tá de boa. Então tem aqui, ó, depósitos retiradas. Eu não posso ver ainda, mas se vocês quiserem mais vídeos como esses aí, é só deixar nos comentários aí que eu trago para vocês aqui como é que eu tô usando o meu Hotbit aqui. Então é isso aí, eu vou estar fazendo no próximo vídeo e até o próximo vídeo, pessoal.